sobra te fazer lembrar de mim. Toda vez por acaso ser olhados ao espelho. Mais uma vez com a DJ Bruna Petribu, que já é figura carimbada, né, da nossa TV, vários eventos na Arena Park. E agora na Expo Cordeiro, Bruna, esse ano você não toca, mas vai curtir a festa. Eu vim pra curtir, meus amigos me tiraram de casa, vim aproveitar a festa, tá bombando, né? Bombando. Primeiro ano de Jussinho, você também curte pagode? Você, como DJ, né, deve tocar vários artistas, vários ritmos, mas nunca tocou pagode, talvez, na sua, né, ou já? Já toquei. A galera pede, gente. Todo brasileiro tem um pouquinho de samba, pagode, misturado. Claro, com certeza. Tá certo, Bruna. Manda um alô, então, pra galera da TV Interior aí. Com certeza. Aí, galera, vem curtir que tá muito boa essa festa. Meninas aqui, vocês são da onde? Cordeiro. Cordeiro, as três de Cordeiro? Gostam de Jussinho? Eu amo. Com certeza. Meu coração tá disparando, quero entrar lá dentro logo. Música preferida do Jussinho? 12 horas. 12 horas também. 12 horas? Com certeza. Engraçado, rapaz, que lembrando da música 12 horas, teve uma fã que pediu pra gente, antes de entrar no camarim, pra lembrar da música 12 horas e eu acabei esquecendo. Tem como vocês darem uma palhinha pra ouvir como é que é a música, mais ou menos? Desde já quero pedir aqui desculpa a Rosana, né, Rosana? Mas lembrei de você lá dentro. Mas é fãzaço de Jussinho. Com certeza, né? Eu gosto de uma também. Como não, se é separação, de onde é o trovão, que anuncia com a chuva. Muito bem, então com certeza ela vai cantar pra Jussinho lá dentro também. Olha, já tivemos com o Jussinho muito simpático, espero que vocês gostem dele também. É um cara muito tranquilo. Expectativa pra estar com ele lá dentro, tá em cima? 100%, coração disparado. Tá mil, coração tá mil, né? Tá mil. Mas aquele nervosismo também, mais tarde. Nervosismo também. Aquele friozinho na barriga. Tá certo. É assim, quando a gente tá com fã, né, ou com o artista que a gente gosta, é esse nervosismo o tempo todo. Já a gente volta. Vocês estão felizes também que a gente está aqui?
só quem tá muito feliz, já faz duas mãos lá em cima, assim, ó. E bate na palma da mão, geral. E hoje eu tô na pista. E não é de forma, não é desconhecida. Vai ser sacanagem. Pra meninas solteiras, aquele jeito assim, ó. Errou assim, ó. Mas, meu Deus, eu não fiz nada ainda, gente. Batida, palma na mão, batida, palma na mão. E aí, vai, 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 vai. E foi só pegar você com a mão na massa. Que a vingança foi formando no meu pensamento. Fiquei preso. Fui malandro, derramei aquele choro. Descarado, sou sábio, mentiroso. Acabei o pior aqui no meu momento. Eu quero ver você, gente! Depois de você, depois de quem vai tirar. Depois de você, a nossa pode te perder todo o jeito. Eu sofri um filho mal, mas eu tô aqui, tudo bem, pra moral. Eu perdi o impressão de que ninguém está. Fica na pista, só da voz de vir. Vai, vai. É o seguinte, ó, essa é pra cantar, hein? O que eu posso fazer? Se você não pode dar, o amor que eu sou, sei que mais vou te falar. Eu já não me sinto bem. Posso não dar licença? Se eu quiser, não, quiser, não. Vai, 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 vai. Que te falei, só favor, que eu não te avisei. Eu sei que minha vida se você não faz sentido. Eu te amei, vai pra você. Eu posso te meter com alguém que vai te bater. Desistir, tá sendo um pouco assim, mas tava falta de coragem. Eu sei. Agora vem, agora vem. Vocês estão cansadas, é isso? Não? Então todo mundo vai ser as mãos lá em cima assim, ó. Balançando, balançando, vai. Você cansou de fato, é verdade isso?
Eu posso tirar uma foto com você depois, velho? Né? Posso? Então tá, você não sai daí não, tá? Fica aí. Então tá. Você que tá muito feliz com a gente, a gente vai lá em cima, assim, ó. Vem, vem, vem.